acompanha no Instagram. Vai lá no Instagram ver o que aconteceu. Vai lá no Instagram ver o que aconteceu. Olha como é que eu tô agora com essa de suspense. Começando o vlog 5 da obra. Pô, mas mostra, eu abro uma parte. Não vou mostrar a primeira piscina ali, ó. Tô mostrando. Ah, mas a piscina não sei se mudou alguma coisa. Mudou. Fizeram um negócio no meio ali, ó. Meu Deus do céu. Fizeram o... A estrutura de apoio aqui, ó, pro deck. Eu tô falando que cabe 5 pessoas no canal lateral. Pra mim cabe 16 pessoas. Puta merda, tá muito grande. Meu, tinha que ter uma mesa aqui no meio. Ó, a novidade é que abriram essa lateral aqui. E estão abrindo a parte da entrada principal, né? Que essa porta vai fechar aqui. E aí, abriram. O grande sonho da Joyce era abrir essa parede. Com isso a gente vai ter que tirar essa escada, né? Por causa desse sonho. Aqui, galera, eu tinha aquele armário do fundo falso. Olha a quantidade de cupim. Tudo isso daqui vai abrir. Isso que era bom detetizar. Com licença. Oi, de casa. Olha, a parede do estúdio. Aqui é um pedaço do estúdio? É. A parede do estúdio. Aí vai pra lá, né? E aí vai fechar aqui, né? É verdade, aqui é o banheiro da minha mãe. Aqui é o banheiro da Regina, já levantou uma paredinha também. E fechou ali, ó. Vai fazer janela ali, vai fechar. Ah. Aqui nem é o closet da sua mãe, aqui é o banheiro. Aqui é o banheiro, ali é o closet. É que é um closet meio que dentro do quarto, né? Entendi. A Joyce mandou fazer um banheiro com acessibilidade, né, amor? Falei, eu quero barras de ferro em todos os lugares, né, pra ela não cair. A porta já tá mais larga. É pra passar cadeira de roda. Ai! Ah, aquela parede que a gente tinha mostrado. Aqui não mudou muita coisa do último dia que nós viemos, né? Abriram um pouco a lareira ali, ó. É. Por que vocês não deixam a lareira dentro do quarto? É no banheiro! Então, no banheiro, ó, aqui, saiu. Ninguém tem uma lareira dentro do banheiro, vai ser inovador. Aqui a gente vai ficar sentado aqui. Televisão ali, ó, estralando. E os bonequinhos, os bonequinhos? Os bonequinhos vai estar aqui, ó. Vai estar tudo aqui assim, ó. Cada tijolinho desse é um bonequinho. Ah, eu quero que eles quebrem esse logo, né? Acho que isso daí vai ser por último. É. Não, acho que não, acho que eles vão ter que fazer a escada. Eles têm que fazer a escada, né? É, eles têm que escorar também, construir pra poder escorar. O que é isso aí? Olha o lanche. A merenda, ó, a merenda. Hora do recreio. O que vocês fizeram pra eles? Ó, o Bruno fez salsicha pra eles. O Bruno não cozinha, hein? Olha! Isso aqui é paparicar pra sair mais rápido, né, Bruno? Deixa eu falar, viu? Falta colocar um ar-condicionado pra eles aqui. Tem aquele lá mesmo que a pessoa tá abanando o pedreiro pra ir mais rápido. Meu! E aí, seu Otávio? Porra, Bruno! Ó, você que tá assistindo o vlog, você pode ter comido um pão e aí eu no chão. Muito, né? Olha, deixa eu mostrar pra vocês. Encheu aqui já de entulho a parte que a gente tá diminuindo. E aqui onde vai ser o deck molhado. Já tá colocado. Que isso? O Bruno assustado. Não, esse aqui foi areia ali, ó. Eles guardam, eles salvam as minhocas, ó. Não, fica tranquila. Ainda bem que a minhoca não pulou em mim. E aqui tá aterrando pra fazer o deck molhado. É onde a Gabi vai ficar deitada. De biquíni. Fio dental. Ah, também já tem os degraus aqui, ó. Isso aí você tá vendo que o último ele é mais alto, aí a pessoa tem que dar um saltinho já pra cair mergulhando já. Porque senão o degrau ia ficar pra fora, né? E aí a gente achou de melhor fazer assim mesmo. Mas até vira até um banquinho, ó. É, depende da profundidade. Que é a curiosidade, né? A galera foi, pegou uma trena e tá medindo. Daqui a pouco eles passam uma fita crepe pra ver o tamanho do espaço. Tá, 4x4? 4x4? Não, 4x4.
4 metros da estendida, então a parte que tá aqui, tem muito aqui, já tem 4,5. Ó, tá vendo como é que parece que tem pouco, ó? Olha, tá aqui, ó. Bruno, mas ó, vem vir. A Tati veio visitar nosso cantinho. Tá aprovado, Tati? Tá, ó. Tamanho da piscina, tudo certo? Tudo certo. É pra isso? Gente vir sempre. Ah, vai dar. Ixi, vai dar pra dar uns tibum. E aí, dona Regina? Opa! E aí, Lucas, gostou? Muito bom. Ah, que bom. A gente vai cobrar baratinho o... A diária e o... Como que é o nome daquilo de clube, dona Regina? Associado. A gente vai cobrar a mensalidade baratinho. E ali segue o cálculo, ó. Dá certo, mas... Ó. Pelo que ela falou, se fizesse um jeito, ia ser. Ó. Oh. Quanto tem? 2,10 metros. 3,10. 3,10? Então tem 7,10, né? A escala... Mas, ó, vou te falar que nós não estamos reto. É, na verdade, é de lá pra cá, né? Ó, tipo, olha, tá cada vez... Jorge, deixa pra lá isso daí. Não, tá chegando próximo. Fala, Bruno, o que você queria falar? Tá tomando forma, tá? tá tomando. Tá. Alô, Brasil! Hoje é dia 16 de fevereiro e eu cheguei aqui na obra que a gente vai fazer um orçamento de hidráulica para a piscina, que é o cômodo mais aguardado da obra, e já tô impactada com a mudança. Vocês não estão preparados para essa atualização. Os caras aqui, eles são chamados de marreta de ouro. Cara, ó, aqui já vai ser a entrada do hall da casa da Joy e do Victor. Eles vão entrar por aqui, vai ser a entrada principal. Aí entrando, eles já também derrubaram essa parede aqui. Essa escada aqui vai fechar e pra lá vai ser o quarto de hóspedes. Eu acho que a gente mostrou pouco essa parte da casa, né? Porque acaba sendo mais escura tudo, aí a gente entra menos. Mas aqui era onde tinha aquele armário fundo falso e tudo. Que aí a gente abriu a parede pra cá. Era que era um quartinho de hóspedes. E aí vai se transformar no lugar onde a galera vai chegar e vai ficar esperando a mesa vagar. Oh. Essa escada vai sair do lugar e vai pra aquele lado lá. Que também eles já quebraram aqui. Não sei se vocês lembram, mas era um banheiro aqui. Aí já saiu a parede do banheiro e vai pra escada. Essa laje inteirinha aqui vai sair. Vai ficar só um corredorzinho pra dar acesso pro outro lado, que é o quarto da dona Regina. Avançamos demais, hein? Tô ouvindo uns barulhos lá em cima. Eles estão quebrando aquela paredinha de tijolo. Logo mais eu subo lá pra atualizar. Olha lá, ó, já dá pra ver que a parede saiu realmente. Metade dela, né? Eles vão trabalhar o dia inteiro hoje lá. Aí a gente teve uma atualização no projeto. Aqui, inicialmente, o banheiro do quarto de hóspedes ia ser um pouco mais pra fora daqui, desse espaço. Mas por conta de não perder, né, esse caminhozinho aqui embaixo do coberto, e também porque o escritório, o Victor achou que ficou muito grande, a gente vai estender a parede do quarto pra cá. Então vai diminuir um pouco o escritório e o banheiro vai ficar no local que é ainda. Vou mostrar pra vocês onde é o banheiro. Poxa, vou vir bem no lugar escuro. Oh, meu Deus, Nossa Senhora Aparecida. Oh, vai por Nossa Senhora. Se pula uma aranha aqui. Ai, pingou em mim. Pingou. Tá bom. Ó, aqui é a parte de dentro, que eu poderia ter ido pelo lado mais claro, mas não fui. Aí aqui é o escritório do Victor. Essa parede vai sair. Essa atualização quentinha, hein? Um spoiler quentinho, que nem foi pro projeto ainda. E esse quarto de hóspedes aqui vai continuar sendo o quarto de hóspedes, só que a parede vai estender pra lá e a gente vai abrir uma porta aqui pra esse banheiro ficar pro lado de dentro do quarto. Esse banheiro a gente vai aproveitar. Acho que vai alargar um pouquinho ele e tudo mais, né? Mas é isso, essa é a atualização do dia. Ó, eles estão quebrando mais parede lá pra cima. Essa escada vai sair, já falei, né? Ó, aqui também já tivemos evolução, é a parte do estúdio da Joy. Eles já estão fechando aquela parede que a gente teve, tinha janela e tudo ali. E aqui vai ser um banheiro. Banheiro do estúdio. E aí essa parede também vai sair. Que aí vai ficar inteiro isso aqui, né? Vamos indo, tá tomando forma, hein? Tá indo, né? Tá tomando forma. Parede já quase fechando do banheiro da dona Regina. Os caras são rápidos pra construir também, viu? Tá tomando forma real.
Oh, todo mundo rindo aqui que eu também falei, não gravei nada. Ah, eu não tô acreditando nisso não, pô. Até fiz uma piada com o Gilmar ali que tava fugindo da câmera. Oh, caramba. Vou falar de novo. Tá tomando forma aqui, já derrubaram a parede, tiraram já lá a lareira. Fiz até uma piada aqui, nossa, dá pra usar como churrasqueira. Ai, caramba, e eles já estão construindo banheiro, ó. É a área que o Bruno mais vai usar da casa, é o banheiro. Falei pra eles capricharem que meu mamão merece. Bora! Hoje eu vim aqui mais por conta dessa parte da hidráulica da piscina. E eu vi que é dúvida de muita gente, né? O pessoal acaba mandando em DM. Quando você fecha o projeto com a construtora, tem coisas que não tá dentro do processo como um todo, do projeto. E aí, a parte hidráulica da piscina é uma dessas coisas. Tem outras também que eu não vou lembrar, acho que é a parte de gesso. Tem outras coisas também que não estão dentro do projeto. Depois eu atualizo pra vocês, então. Por isso que eu vim aqui, aí é uma outra empresa que a gente vai contratar pra fazer essa parte da hidráulica. Toda a estrutura tá dentro do contrato, a parte da hidráulica não. Aí vai terceirizar e a gente tá fazendo os orçamentos. Aí o cara tá lá medindo. E é isso. A vida de youtuber teve que vir em pleno domingo em chuva pra gravar trend de obra pra postar no Instagram. Cara, influenciador vive assim, Brasil. A ideia foi agora. A gente veio agora mesmo. Não pode deixar esfriar. Vou gravar os bastidores pra vocês. Nós estamos em obra e é claro que agora eu sempre ando com uma trena no carro. Eu vi. Vou fazer mais um só pra garantir. Pra Gabi não rir no final. Tá bom, vai. Nós estamos em obra e é claro que agora a gente sempre anda com uma trena no carro. Segue o primeiro que tava perfeito. Pode. Nós estamos em obra, tá bom, né? Tá bom. Gabi perguntou se tá boa a luz, velho. Ela... Caralho, velho! Ela tá da pessoa! Calma, agora você desconcentra a atriz. Nós estamos em obra. E é claro que a gente já sofreu o golpe da areia e da pedra. Oi. Vocês acham tão fácil? Nós estamos em obra. E é claro que a gente já sofreu o golpe da areia e da pedra. Nós estamos em obra. E é claro que a gente já sofreu o golpe da areia e da pedra. Vamos agora. Quer ver? Tira a pedra do bloco e vai em cima da lona. Pobre do Bruno. Mas por que precisa tirar a lona? Pra preparar todos os blocos. Ixi, não, puta de um trabalho depois, hein? Nós estamos em obra. É claro que a gente vai fazer arte. Como é que vai? Vai deixar essa lona assim mesmo? Deixa. Não, tá tampando mais agora que antes? Não, mas eu vou gravar ele lá de cima. Vai falar, ó. Nós estamos em obra. É claro que a gente já comprou mais de 4 mil blocos. Mais de 6, na verdade, né? Nós estamos em obra. E é claro que a gente já comprou mais de 6 mil blocos. Tá. Nós estamos em obra. E é claro que a gente já comprou mais de 6 mil blocos. É isso que o Brasil gosta. Vai, me dá aí uma casquinha aí dos... Agora eu vou botar isso aqui de volta. Abafa. Nós estamos em obra e é claro que a gente veio gravar essa trem, tirou a lona e agora não sabe como pôr de volta. Deixa. Vai tentar arrastar aqui. Ó, mas eu acho que a lona não vai ser uma grande coisa. Pelo que a gente tá vendo. Tá bom, vamos investir agora. Vem, mão, me dá a mãozinha. Essa vai ficar boa. Cuidado. Esteja com a câmera ligada, viu, Mica? O que me preocupa é que esse menino não brincava nem na rua. Não, nunca subiu numa árvore. Entendeu? E ele é filho do seu Milton, cada hora cai de altura. Pera aí, gente, eu acho que vai dar certo. Olha, tem um direitinho embaixo aí, tipo uma escada. Isso. Isso. Nossa, que susto, hein? Não, mas já deu, daí já não vai... Moleque da vila, caralho. E ainda quebra, se eu cair eu quebro, viu? É moleque da vila. Você é louco aqui, filho. Toma desse pinguiabeira. Nós estamos em obra. E é claro que a frase que eu mais escuto é... Tá tomando forma. Você consegue cagar?
Bruno, olha o tamanho da portinha, você nem passa, mano. Mas isso daqui eu penso que vai sair uma parede aqui, ó. Ah. São duas, né? Não, a segunda já foi, já tiraram. Então, olha em cima, já tiraram. É essa parede aí. Entra aí. Estamos aqui 6 horas da tarde gravando a frente que o Victor falou. Dia 18. Dia 18? E aí, o que, que você achou? Tá tomando forma. E já estreou o banheiro? Top. Nós estamos em obra. E é claro que derrubaram uma parede que não era pra derrubar. Dessa vez não arrasta mais o chinelo. Caramba. Ô, oh, mano, você arrasta não o chinelo, foi, levanta o pé. Foi. Andar. Não foi, não deu pra pegar, não. Esses dedão pra fora. Vai, mais um. Nós estamos em obra. E é claro que derrubaram a parede. Errou! Oh, que dó. Nós estamos em obra. E é claro que derrubaram uma parede que não era pra derrubar. Top. E nem nós estamos em obra. E é claro que eu já quero dar início ao paisagismo se minha casa ainda tá pronta. Se você quer saber o que é, ó, a gente tomando cuidado com a dengue, viu? Ó, pra isso aqui é uma preocupação que a gente tem com a pandemia de dengue que tá aí, né? É epidemia, né? Eu falei pandemia. É. A gente tá traumatizado. Pois é. Nós estamos em obra e é claro que a gente vem jogar cloro nas postas. Nas postas. Nas postas. Joga também atrás de mim. Ai, Bruno, aqui não. Deve arder, hein? Eita. Olha, por incrível que pareça, até que se fosse manter a escada assim fica melhor. Fica. Você acha? Vai te puxar ou não? Eu acho que ocupa menos espaço, sabia? Eita. Olha, Brasil, aqui eu vou estar gravando vídeo falando: ô, Brasil, mais vídeo no ar, mais vídeo da alegria, que é um pedaço do estúdio ainda. Pra lá é o quarto do romance. Aqui ainda é a parte do estúdio. Olha lá, banheirita. Oi. Ah, eu vou pegar aqui. Olha o espaço que é aqui. Já quebramos. Acho que já tinha quebrado aquela parede, só Deus sabe. A gente vai perdendo o time das coisas. Ah, vim feitar aqui, tem aí, mano. O Victor tá feliz porque o Márcio deu uma ideia pra ele maravilhosa, que é manter essa escada aqui, ó. É que a Joyce queria abrir o buraco embaixo e a gente não sabia como que tava. O Márcio falou, se abrir aqui, provavelmente vai ter que tirar essa escada. A Joyce, tudo bem, a gente faz escada em outro lugar. Só que a gente descobriu que abriu e não precisa tirar a escada, só se a gente quiser. Então a gente pode continuar com a escada, não precisa fazer outra escada e economia. Olha aí, agora eu vou Brasil, arrisca, olha a sorte, não, que é a sorte segue você, Elisa. Sabe qual que vai ser a frase mais falada desse vlog? Eu vou, além de estar tomando foto? Aham, economia. Economia. O Max já tá querendo nem abrir o pé direito duplo aqui. O Max. Bom, aí aqui o que eu vou? Então vou aumentar meu quarto aqui, ela. O quarto vai se ficar tem buraco, com o pessoal fecha. 150. Se não tem você buraco, pode fazer outro quarto de novo disso aqui. Hein? Então, vamos fazer um pé. Eu quero só aqui, vou fechar. Hã? Vai. Ela mede pelo menos 3 metros de raio. 1,80 metros. Ih, o Márcio falou que dá pra fazer vocês na escada de novo. Ah, não, mas dá. Você nem foi da parte também. Não dá pra fazer, né? Tá vendo essas piscininhas aí, ó? Porque ela lá já tá. O peso próprio dela já não aguenta. Ó, Vitor. Tira uma escada de volta aqui. Você já viu aquela escada que, na verdade, o vão é redondo, Brasil? Não que a escada vai ser mais o vão, né? É 50 mil reais, paga. Ah, vamos manter essa aqui até. Bom, essa tá joia. E essa aqui paga quanto? Essa aqui é olha só ali, né? Olha, o pessoal vai gastar uns 20... Uns 25 mil reais carinha dessa, hein? Engastado. Metade. Uma normal, assim. Não, engastada na parede. Minha casa também. Na parede, sabe? Ah. Ela tá toda engastada na parede. Porque ela não tem estrutura embaixo, ela é o degrau na parede, né? Você acha que por 20, 25 uma escada dessa? Caramba, quando o Márcio fala em preço, realmente é incrível como a gente muda de ideia. Escada normal que a gente vai fazer ali pra ser ali. É uma escadinha de 10 mil reais. Ah. Mas assim, essa bonita, trabalha até top. A escada normal é no puxadinho ali, né? É no puxadinho ali, né? É a de alumínio lá, de ferro. Olha tá aqui, tomando Brasil, forma. Aqui vai ser a escada, entendeu?
pra casa dos bonecos. E aqui tem uma paredona de boneco, né, Márcia? Aquilo ali não tava sem, né? Não. Olha só, lavabo. Verdade, ó. Não vai nem a mexerica ficar aí no mesmo lugar, ó. Ela acabou de mudar novamente o Brasil de ideia. Márcia tinha uma ideia ali, ó. Então, ali ia ser parede, agora vai ser uma janelona. Tá vendo isso aqui, a briga mas mudou, é, não, olha aqui, olha a minha vista agora, Márcia, arrasou. Aconteceu? Já mudou tudo, a garagem já não vai ser aqui, aqui vai ser realmente uma área verde. Mas você vai ficar assim, ela vai fazer um... Sim, pomar. Porque eu falei, gente, eu vou ter que transplantar a minha mexerica. Aí fala, não, deixa, eu falei, bom, então vamos manter tudo. Aí faz mesmo lá a garagem, aqui continua a área, a zona verde, ó, bota uma janela ali, ó, pra Gabi abrir e falar assim, ó, sim, a moça... Bom dia, IP, eu vou falar. Você mostrou as galinhas? Eu mostrei, mas acho que não pegou muito longe, não. Vou lá perto, Gabi. Não, não vou não, ela pica. Olha lá, tem um galinho ali, é o Vitório. Vitória! E tem a Vitória. Olha lá, Vitória. São os primos da Beth, que o seu Amaro trouxe pra passear com ele, que eles estavam muito sozinhos em casa. Eu falei pro Márcio, Márcio, faz uma janela que eu mereço. Olha lá, ele pôs 4 metros de janela. Quatro, isso ela fechada, viu? Que ela aberta, fica uns 5, né, Márcio? Um comentário, põe dinheiro. Tem 4 metros ali. Top, vai ficar lindo, hein? Entendi. Aqui nós fizemos uma viga? Sim. Então, pode ser que esse reboco esteja diferente do nível do reboco de lá. E aí vai ficar uma diferença visível. É. Aí por isso que você falou do fogo. É, porque a gente tá falando do fogo. Se for pouca diferença, dá pra tirar na massa. Então. Bom, aí não se tiver essa diferença assim e não der, aí nesse ambiente a gente... Vai no fogo. É. Perfeito. Em último caso, a gente coloca o fogo nesse ambiente. Entendi. Após isso, já perfeito. Não desse essa grossura, esse tamanho, né? Umas menores, porque eu vou perder a iluminação do estúdio no teto, sabe? É pra não ficar embaixo, aí fica tudo no teto. Por isso que não pode ter gesso lá também. Eles estão falando que essa viga aqui vai naquele buraco lá. Qual buraco, Vitor? Tem... Sai fora, ô Souza. Ô pobre do Souza. Ô, desculpa, Souza. Vai, mostra aí, Souza. Mostra pra onde vai. Mostra o buraco onde ela vai. É, ela vai ali, mas não vai ficar à mostra, não. Ele vai fazer um revestimentinho isso, bonitinho, né? Vai tampar o buraco perfeito. É, vai tampar o buraco com massa corrida, né? E aí pra cá é o estúdio. Tá ganhando forma mesmo, hein? Como você falou. Tá, filho. Isso daqui tá tomando. Quantos sacos de cimento foram essa? Foram 17 sacos de cimento nessa viga. Putz. Só nessa viguinha aqui, só? Da primeira compra. Não dava pra misturar com pedra mais não, mais areia? Você tá certa. Pegar a linha da praia? 17 sacos de cimento, pagando a 20 e pouco. Ó, aqui ó, Joyce, tem R$500 só aqui, ó. Nessa viga aqui bem feita, ó. Só cimento, aqui é, né? Só tá falando pra enfiar a viga no buraco aqui, ó. É uma piada, não é piada. Não, mas não, é uma piada real. A Joyce é politicamente correta, ela não entende. Ela não é quinta série. Ela não é quinta série. Só dando um detalhe. Que aqui, como aqui era um quarto, aqui era outro, e o reboco era diferente, essas coisas, na hora que eles forem pintar e fazer o reboco, pode ser que tenha uma diferença nessa divisa. Então, por isso que aqui pode ser que seja melhor colocar gesso pra ficar tudo nivelado por igual. Então, são dois ambientes juntos, pra frente ver. Se for o carro, mas eu conferi ainda pra ver como pintar, entendeu? Eu não sou perfeccionista nessas coisas, não. Eu sou perfeccionista com pintura. Tá gravado. Não, pera, tá gravado. Não, mas aqui é por causa da estrutura aqui no carro. Mas é exatamente isso. Você mas agora aqui vai ficar qualquer composição. A pintura aparece. Sim, mas é por isso que ele falou de aí, se for o caso, eu tenho que colocar gesso aqui. Sim. E fazer um forro aqui. Brasil, como meu pai era pintor, eu sou essa pessoa que eu reparo. Se o rodapé tá lá manchado, então, olha, eu boto a fita aqui. Tá ouvindo indireto, né? Aí o senhor vai falar, ainda bem que não sou eu que vou pintar. Olá! Hoje é dia 26 de fevereiro, meu companheiro de obra voltou, tava de atestado, mentira, ela trabalha em outros lugares, e aí chegou o momento da gente desmembrar as compras, que aí acaba tendo outros lugares que fica, compensa mais a parte de compra, e nessas cotações a gente consegue identificar, e hoje a gente veio aqui em um outro lugar que é gigantesco, que a gente tá pagando metade do preço do prego e do parafuso, viu gente? Cotem, vale muito a pena. From the start, it was
Parece que é o mesmo dia, eu inclusive estou com a mesma roupa, muito provavelmente, mas não é, hoje já é dia 28. E a gente já tá em outra loja e a saga continua, viu, gente? Haja, haja compra, haja cartão pra aturar. E hoje a gente tem uma presença ilustre. Tá com vergonha, não gosta de falar? E meu pai tá aqui. Mostra, pai, o que você tá na mão. Olha lá, quem vê, pensa. É minha. Olha o mamilo vazando aí, pai. Não sei nem abrir a caneca. Não é, gata? Você é louco, não vejo a hora de meter logo um desse no tetão. Ele vai do chão até o teto. Que lá o pé direito é baixo, você é louco. Vou pôr um penduricáriozão desse daqui, ó. Até o chão, viu, amor? Top demais esse aqui, viu? Bom, deve ser limpar, deve ser facinho. Arranca, joga na cândida e pronto. Ô, oh, mãe, não seja humilde. Senta no maior, mulher. Senta lá naquele. Mulher. Eita, chutou o negócio. Oi, bem confortávelzinha ela. Gostou, amor? Tá caro, levanta. Ai. Não, agora que eu tô começando a ver vantagem nesse negócio. Olha. Tamanho dessas boias. Quero uma também. Uma boiona de unicórnio. Olha essa aqui, achei psicodélica. Ah, olha o tamanho desse plantário, mãe. Muito bonitinho, né? Dá vontade de levar uma de cada, né? Mas você mata, mãe. Não adianta você levar. Ah, roseirinha. Que bonitinha. Olha uma roxa. Eu nunca tinha visto. Ah, porque o vidro quer... Vai, Vitor. Jogo dos sete erros. Fala. Sabe aquela? Vem cá, vem cá. Sabe aquele meme lá que a gente gravou, colocou? Que derrubaram uma parede que não era pra derrubar? Aham. Uhum. Acabaram de construir uma parede que não era pra construir. Aí era pra ser uma varanda. E me levantaram uma parede ali. A varanda era pra ser ali do pilar. É, desses dois, entre esses dois pilares. Ai, ai, ai. Tô rindo, mas... Isso não é meme. Já cimentaram aqui a parte da piscina. O Vitor também já fechou com a parte hidráulica. Agora eles vão vir quando, Vitor? É, então, eu fechei, aí eu tinha fechado um aquecedor da piscina, aquele solar, né? Uhum. Só que é assim, solar no inverno não vai esquentar, porque não vai ter força suficiente sol. Aí a gente trocou e vai usar o trocador, né? Aí a mulher, por que você não fica com os dois? Não dá não, não dá não. Quem sabe eu vou deixar a infraestrutura e quem sabe no futuro a gente coloca o solar e o outro. É, a gente já lutou muito pra ter um, dois, eu acho que já é ostentação, hein? Aqui atrás já fechamos as paredes. Ah, já tem a janela do banheiro, hein, Vitor? Do estúdio. É bom que se passar aqui... É, dá pra ver a pessoa tomando banho. Tem que ser uma janela mais alta, né? Faz parte. Estamos em família. Quem nunca viu um nudes? Vem, Bruno, que tá muito escuro. Não é cobra, não. É frio. É verdade. Cara, a eles vão tirar isso aqui também. Não, vamos. Vai ficar. Ah! Ficou, nossa, muito grande. Ah, então a visão vai entrar aqui. Aí a hora vai ficar mais grande. Nossa, a Joyce tem que subir aqui pra ver. Vai vir aqui e aqui, né? Assim. Eu vou descer lá e eu vou reembarcar. Ó a porta do banheiro, olha o tamanho da porta. Top. Nossa, gigante. A Joyce não queria tão grande assim. Você é louco, papai. Que, Bruno? Ali, o pássaro ali? Sabe o que, que é? O jacu! É jacu? Meu, olha, tem um jacu ali! Não é o Bruno. Dois jacu, ó. Ai, e não são esses dois. Não, jacus! Caramba, olha aqui, ó. Olha o tamanho da janela aí, hein? Márcio foi cirúrgico nessa dica aí. Deixa eu ver o tamanho do nosso quartinho do amor.
Ó, tá vendo? Vai até ali, até aqui, amor. O quarto vai ser... Ai, tem duas janelas no banheiro? Cadê, amor? Ó, vai ser tá ali até aqui, ó. Tá grande, né? Vai ser grande o quarto. Você achou grande, Vitão, meu quarto? Porque, ó, a cama eu acho que vai vir mais ou menos até aqui, ó. A cama, a King, ó. Ele tem esse corredorzão pra passar. Ah, que é disposição. Lembra que eu aprovei a disposição contrária, amor? É, que a cama vai ficar aqui, né? É, aí. Cachorro, né? Que você aprovou. E a vista? Olha a vista aqui, hein? Tá. Hoje é dia 2 de março. Hoje meu acompanhante é Bruno Kitamura. É o primeiro sábado que a gente autoriza fazer entrega aqui na obra, porque senão a gente não ia ter as telhas. Eles já entregaram. O Márcio e o Souza, eles tinham pedido 110 telhas de, sei lá, uma medida, acho que é 2,44, e mais 16 de cada outras duas medidas. Então a gente veio receber essas outras 32 aí. Na loja que a gente compra, o que é, quando não tem o estoque na loja, eles mandam do centro de distribuição. E aí por isso que eles entregaram essa parte primeiro e depois vai vir a segunda parte, que é hoje. Vai chegar hoje. Esperamos. O pessoal lá da loja falou que é rapidinho, que eles entregam até uma, porque sábado é dia de ir embora cedo. Vamos ver, vamos acompanhar. Hoje tá tudo mais claro. Ontem a gente veio aqui tentar mostrar alguma coisa, mas tava muito escuro. Aqui é a parte do estúdio, já tínhamos passado por aqui. Legal que já fechou a parede do banheiro. Banheirão. Banheirão? Oh! Aqui vai sair as resenhas boas. Que barulho é esse? Aqui vai ser a parte da lavanderia, vai ter outro banheiro. Ai, um gato, um gato. Não sei se dá pra ver. Onde? Tá atrasado, hein, meu filho? Já é 8 horas. Ô, macaquinho, Bruno! La Quarteta de Dona Regineta. Fechado. Tudo nos conformes. Olha o banheiro. Bruno, você viu o tamanho do banheiro da sua mãe? Isso daqui é charme, viu? Vai sair depois. Fizeram um X naquela parede ali, mas ela não cai, hein, gente? Pelo amor de Deus. Olha a maldição da trend aí. Nossa, olha o tamanho da janela do banheiro da sua mãe. Ficou boa, hein? E o Bruno? Bruno, o que você tá fazendo com essa trena, Bruno? Gente, a parte da trena na trend era verdadeira, tá? O Bruno tem essa aí no carro. O tempo todo ele anda com ela quando ele vem aqui. Ó, já começaram a chapiscar a parede. Acho que foi pra aproveitar a massa. Graças a Deus tem muita claridade aqui. É, gente, uma das coisas que a minha mãe me ensinou e me deu como herança é a parte da claridade. Eu não consigo ficar num ambiente que não seja claro. Ô, Galo, eu tô gravando aqui, pô! Que não seja claro. Então, graças a Deus. Aí ainda aquela parede ali vai sair, vai ficar mais claro ainda. Será que essa ripa me aguenta? Não. Não? Nossa, eu sei que sim. Não vou pra lá. Não gosto de passar nesse buraco, vai que ele rompe. Aqui já é o lavabo, que eles já fecharam. Olha lá, ó, 2 por 1,20. É 1,20 o lavabo? Eles colocam, ligado? Eles colocam a metragem na parede. Pra não esquecer. Sabe o que eu não sei? Se esse lavabo vai ter janela. E aqui é o nosso quartão. Ontem a gente gravou um pouco, mas acho que tava meio escuro. Ele vem daqui, dessa parte da escada, até o fim. Sei que vocês vão achar que é pequeno, mas é só a cama, viu, gente? Porque a gente vai ter um outro puxadinho aqui, que vai ser o closet e o banheiro lá no fundo. A gente ainda vai entender essas duas janelas aqui do banheiro, mas achei tendência. Não me canso de mostrar essa vista. É ela que eu vou ter. Nossa, vai sobrar bastante coisa. Bom, nosso sonho era ter uma cama king. Conseguiremos. Vamos fazer de pallet, né, Mo? Sim. Tem 2 metros de largura assim, ó. Então, ó. Sobra espaço. Sim. É isso, então temos. Ah, a gente tava com medo da cama não caber, mas ela coube. Ai, que bonitinho. Oh,
aqui. Perdemos a casa, é oficial. Olha que curioso. Ei, vocês têm que ser convidados pra chegar na casa dos outros. Não é assim não, gente. Não vou nunca. Não tem nada pra servir, não tem café, não tem um nada. E agora eu faço o quê? Que esse monte de visita aqui? Eles estão... Ui! Ele tá gritando, Bruno. E a saga da treina continua. Resolveu colocar um cropped e ir lá na obra, entendeu? Reagir. Porque a gente tava todo mundo desanimado, aconteceu uns problemas aí. Gente, tome cuidado com os profissionais que você contrata. Ah, é a vida, né, Brasil? Acontece em todas as famílias. Aí a gente falou, não, a gente não podemos desanimar. Vocês acreditam que essa semana nem a Gabi foi na obra? Caiu o Souza deve estar até perguntando, meu Deus, o que aconteceu? Casa, não, tô avisando. Vai responder, ai, credo. Hoje não tem ninguém trabalhando, porque hoje é final de semana. Então, a gente até parou de colocar dia tal, que ia ser ridículo, né? E agora tá muito espaçado também. Tá, gente, tá bacana, hein? Na verdade, eu não sei se vai ter tantas mudanças aqui, porque eles estão fazendo todo o telhado. Então, lá em cima tem. O Vitor, que tem coragem, vai subir. Olha lá a estrutura de madeira. Nossa, tá mó escuro. Por isso. Com licença. Isso aqui, ó. Com licença. Nossa senhora, tem mó poça de água aqui. Dá uma olhada aqui. Acontece nas melhores famílias. Bom, podemos voltar, porque não mudou nada aqui. Igual ainda, né? Como a gente falou, eles estão lá em cima. Bem devagarzinho. Ó, a galera tá até lavando roupa aqui, ó. Gostei. Vamos subir? Vamos subir. Olha que bonito que vem, né? Aqui tá tão legal. Por quê? Porque você consegue ver, né? Arma. Tá igual a última vez e a gente tá tomando forma. Nossa, mas parece que ficou pequeno o estúdio, né? É que vai tirar essa madeira. Não, eu sei, mas olha. Eu tenho essa impressão. Ah, mas daqui até aqui não tá grande? Não, acho que ficou pequeno. Daqui até lá, aquela parede lá. Nossa, tá pequeno um estúdio desse tamanho? Gente, eu vou lá mostrar outro ponto. Não, tá grande, Victor. Ô, amor. Ô, fala. A desumildade chegou. Ficou legal, ficou grande. Aquela bateria. Ó, aqui é a porta do estúdio. Sim, a gente mudou, a porta do estúdio vai ser aqui. Vai quebrar essa parede, aí a escada vai ser fechada ali, não vai ter essa escada e vai até aquele fundão lá. Tudo isso é o estúdio de gravação. Aqui vai ter uma porta também pra sair. É, pra aí a lavanderia, o banheiro aqui vai continuar. Aqui eu quero fazer alguma coisa pra botar armários pra colocar roupa de cama, mesa, banho. Agora de dia, hein? O que é, Gabriela? O closet não tá pequeno, não? Gente, aqui, ó. A mania de grandeza chegou. Essa volta toda de armário. Gente. Lembra a Gabi Brasil. A Gabi que tava acostumada, entendeu? Uma coisa humilde, beber água sem ser filtrada. Escova manual. Ela tá closet. Copinho pequeno. De plástico, agora é copo Stanley. Quebrada. Os 3/4 de roupa dela aqui, viu? Eu tô falando é por você, Jessi. Eu vou só rir porque é verdade essa parte. Ó, abrir a janela da sala do Bruno e da Gabi. Sério? O buraco, ó. Ai, que legal. Nossa, hein? Caramba, ficou outra coisa, hein? Puta merda. Tome luz, que é luz. Meu, eles tiraram a lareira. Ia deixar no banheiro. Vai esquentar. A privada. A lareirazinha no banheiro, né? Mas agora, por que que abriram aquele buraco ali, ó? É porque a lareira tava ali. Ah, vai e fechar. Aí, e aí, ali aquela parte, tipo, tinha a bunda da lareira, então tava pegando um pedaço. Eu gosto que ele é profissional, ele explicando. A bunda da lareira. A bunda da lareira. Ó, rebocar. Você é louco, essa, tá nessa fase já, mano. Caramba, a gente tá muito, né, já avançado. Olha aqui em cima já o telhado embutido e invertido. Se vai ficar bom o telhado invertido, eu não sei. Só vivendo, né? Só a gente vivendo e ver como que vai ser. Um medo de... Que vai ser calha única, né? Ali no... Cadê o dedo? Cadê o dedo? Aqui, ó. Calha única aqui, né? Espero que dê tudo certo. O que que tá torto aí?
O que é que o Souza fez torto? Para, me fala mal do Souza. Ninguém fala mal do Souza aqui. Souza, não, mas daí ajeita na massa isso aí. Não, mas... É a impressão por causa da cortina, porque quando eu empurrei, ela tá reta. Ah, tá reta? Mostra por lá. Só tem uma barriguinha, mas é, tem não, que... Não, mas isso daí tem que fazer o resto da massa. Deixar no lavabo aberto, aí você vê aqui, ó, do outro banheiro. Eu acho que dá pra... Outro caminho pra sair aqui. Eu acho que não precisa de lavabo. Quem quiser ir no banheiro, vai na sua casa, né, Brasil? Ô, Joyce, o que você tá opinando na casa dos outros? Eu já saí. Eu não consigo me segurar. Eu tava assim, menino, o lavabo tá tão grande que eu já botava um chuveiro. Olha eu. No banheiro lá do escritório. Não tem? Tem. Não tem. Tem. O quê? Esse banheiro aqui é maior que o banheiro lá de casa, do escritório. Não, isso é. Então não tem o tamanho do banheiro, é maior. Então lá tem box no banheiro do escritório. Dá pra colocar box aí. Não, fui eu que causei, entendeu? Essa discussão. Mas acho que não, acho que não. Com licença. Olha, já tem até escada, ó. Meu Deus do céu. Uma tapetinha inteira, não? Não é. Vem, gente, a água tá joia. Tá gelada. Não vai ficar fundo assim que a gente vai fazer um contrapiso ainda, né? Uma gigante a piscina. Falado. O caninho que eles fizeram pra drenar a água não tá funcionando muito. Mas, não, ó, né? Mas, ó, esse vai ser o último degrau da escada. Tá vendo? Uhum. Eu vou dar uma chupada ali no canto. Ô, louco, meu! Aqui já vem pra cá direito, vendo a escada? É. Uma grande queda? É. Você acha que não era melhor fazer mais um degrau aqui embaixo? E, Bruno, o que você tá fazendo? Puta, mano, quase... Eu tô com medo da água vir na minha boca. Água aqui, água com larvas de mosquito. Ai, eu não vou conseguir. Senão eu vou entrar água na minha boca. Eu vou ter que tomar depois coisa. Bruno, deixa eu ficar de uma vez. Chupa, Bruno. Quando vier, você tira a boca, amor. Você gosta ou engole? Aqui tá, a água tá aqui, ó. Não, então você não tá puxando. Carinha, é verdade, eu tinha pensado nisso e não coloquei. Olha! Bom, corta pra eles, Brasil. Eles são engenheiros elétricos, engenheiros hidráulicos, arquitetos. Eles estão aqui, ó, colocando as tomadas na casa. Sério? O mais bacana é que, como a gente não sabe onde vai ficar a geladeira, nem fogão, tá um pouco pesado. Tá atacando a tomada aí. Eu tô falando tá assim. Aí a gente tá assim, sem saber onde coloca. Então nós somos em todas as paredes. É, o segredo é, a cada 30 centímetros faz um buraco. No máximo fecha. Algumas vão acertar. Um deles a gente acerta. Corta pro Souza vendo depois o projeto, a gente botando em tudo. É o seguinte, a gente quer aqui, porque a gente também decide se a TV vai ficar aqui, se ela vai ficar lá. Importante alegria. Olha só eles, ó. 110, 220, altura de 30, altura de não sei quanto ali. Cada caneta é um momento. É uma a legenda aqui, ó. A legenda aqui. Tira a mão. Deixa eu mostrar a legenda pra galera. Pô, Brasil, sério? Contrata essa galera aqui, que eles estão arrasando, viu? Por favor, corta pra ela, mandou refazer. O que que ela quer? Por favor, Vitor, aqui, ó, eu tô sentindo que vai precisar de uma torrezinha de tomada aqui. Aí ele não tava entendendo, ele como é? É aquele negócio que você aperta e tchum, sai as tomadinhas toda dali. Por corta pra ela, Brasil. Não tomava nem água filtrada, agora ela tá querendo uma torre de tomada ali na Ilha da Cozinha. Na Ilha da Cozinha. Que absurdo. Eu não quero ser nem o Márcio nem o Souza. Mostrando, gente, é o seguinte, a gente organizou todos os pontos de tomada aqui, viu? A legenda tá aí pra vocês entenderem. A alegria. Legenda tá perfeita, tem cor. Fica assim, ó. Não, fica assim, ó. Bruno, mas isso daqui é o comprimento da parede do banheiro. A privada vai ter que estar aqui. A saga do banheiro. Isso vai estar assim, ó. Você pode ficar assim, ó. E eu boto assim. Então, como é que a privada vai ficar? Entendi. Você tá falando de ficar aqui, ou aqui, né? É. Beleza. Então vamos deixar com... 70 tá ótimo. Não, até mesmo. 80, pelo menos. 80? O Vitor tem os quadros largos. E aí fica toda essa parte aqui, ó, pra área do chuveiro. Que e, aí, que nem, e aí você fecha. Fecha igual agora. Deixa fechado. Entendi. Até o teto. E aí a parte onde tem a privada é um vidro com um negocinho fosco, né, Brasil? Pra gente não mostrar as partes. E a parte do chuveiro é transparente. Isso. Eu acho que deu. Mais um dia aqui na loja de construção e a gente veio negociar. E agora a gente tá inovando. Olha o Bruno como aparece na mesa de negociação. Você vai devolver isso lá, que você não precisa disso. Vou levar. Vai levar pra quê? Precisando lá em casa. Fazer o quê? Espantar a visita.
Vai colocar na estante dos bonequinhos? É o sonho dele ter um machado. 7 horas da manhã, a gente veio alugar um martelete pro Souza. A loja tá fechada lá, ó, ainda. Onde a gente parou? Casada com japonês, né? Não sai da feira essa pessoa. Vamos comer um pastelzinho aqui de boinha. Começar a trabalhar. Bruno nem penteou o cabelo. Vira, Bruno. Olha. Como ele sai. Assim. Desce. Boa. Nós estamos em obra. E é claro que a gente veio aqui no escuro pra ver o que atualizaram da obra. Mano, o Bruno é fogo, né? Sério. Vamos ver. Vamos ver nessa parte, hein? Vai que eu tô com medo. Você é louco, como é que tá aqui? Tá tomando forma. Olha. O que é, Bruno? O que tem de diferença? Tudo aqui, ó. Não tinha. Bom, pelo menos limpar a gente já não precisa, né? Tava tudo aberto aqui, ó. O que eles fizeram, ó? Eles deixaram certinho, ó. O vão aqui da escada, olha. Não dá pra ver direito. Meu, olha. Não tava assim, eles deixaram certinho qual que é o vão. Olha. Não dá pra ver direito. Top demais, cê é louco. Esse aqui é nosso quarto, caralho. Dá a sarrada, sarrada. Essa aqui é a sarrada no ar. Mas aquela sarrada. Bruno bebeu, véi. Top. Primeiro vai ser isso, ó. O box vai tomar até aqui, ó. Tomando banho. E ó, tá grande o box, né? Tá. Lava a bunda pra ver. Top, hein? Nós estamos em obra e é claro que... Estamos colocando forro nas paredes e colocando o piso, mas não, tô emocionada. É uma coisa que dá paz pra alguns. Eu gosto dessa parte aí, quando no meio aparece a pessoa pesquisando. Como adicionar um... E assim o Brasil evolui. O Vitor aqui é ansioso e a gente acompanhando. E esse solzinho, hein? Cê é louco, vou pegar logo um bronze aqui na varanda. Ficar de biquininho. Agora aqui, ó, de manhã, ontem a gente veio de noite. Não conseguiu ver, obviamente, de manhã. Ó, eles já quebraram a escada, que era o que a gente tava mais ansioso pra ver. Tudo arrumadinho. E a gente atrapalhando o pessoal a trabalhar. Desculpa, viu, gente? Imagina. Lavabo. É louco, top demais. Tarde. Eita, segura aí, vai cair daí, menino. Pô, sexta-feira, vim sexta-feira aqui é sacanagem, né? Essa hora. Ó, estão fechando o banheirão. Janelona, top. Segurança do trabalho aqui, a Rihanna, ó. Ai, ai, deixa abaixo. Entendi. A Joyce tá batendo o projeto pela aqui. Já é fofo que eu, toda vez eu pergunto as coisas que eu não tô entendendo, entendeu? Aí quando fica pronto eu falei, mas era isso aí? Meu, certeza, certeza. A hora de ficar pronto, ela, mas não era assim que eu queria. Aí vocês sabem que a gente vai diminuir essa parede, né? Essa porta, vocês exageraram, é. Não, bom, vai mais que. Vai ficar com mais que. A gente veio atrapalhar mesmo, porque a gente é desses. Vem no meio do serviço. Pra quem pergunta se a gente indica o serviço do Souza, eu, ó, sexta-feira, 4 horas da tarde, os caras tava com o martelo na mão e estouraram tudo. Então, não tem como, a gente confia de olho fechado, viu? Never met someone like you, felt something like you touch. I wish we would have met sooner. Sure, I've had lovers in my past. Won't lie, I've had a blast. But none of them had your humor. They can't compare. No one could ever do. Nobody. E ó, esses bastidores aqui. Ninguém fala, né? Tem que utilizar ali porque eu vim de chinelo. Fala. Já pediram pra ver um vim de chinelo na obra, né? É, ó. Pessoa do trabalho foi uma mancada pro moleque. Errei pro moleque. Mas vou melhorar na próxima.
gente não faz por um tijolo. Oh, esse Reels merece um like e um comentário. Esse é o Amaral, galera, aí, ó. É. Todo mundo vê só os porre, os tombos ninguém vê, né? Menino, você é o próximo, não corre não, viu? O menino correndo lá que não quer. Olha, quando a gente fica famoso, eu sou. Vou lembrar desse dia. Olha como eles começaram. Só tínhamos um papel e um sonho. Ali tá vazio. Pegamos seu Amar agora. O pessoal vai começar a fugir da gente quando a gente vier aqui. Quando a gente chegar, não vai fazer. Eles que vão fazer nobody. Bom, senhor? E aí, beleza? Dá oi pro Brasil aí, ó. É? Dá oi pro Brasil. Oi, beleza? Tudo bem? Agora não tem desculpa mais, não. Não, vai ter que pegar o... Pegar o quê? A de 30 mil. O de 30 aí? Nossa, olha o tamanho. É, mas, cara, quanto mais sobe. Nossa, por que será que é tão largo assim, né? Eita. Nem devia ter vindo aqui hoje, hein? Olha lá, Vitor. E a faixinha do lado, vamos respirar, então vai dar 1, 2, 3, 4, 5. Caralho, que grosso! Parar, porque senão a máquina queima e a gente esquenta, parar. Né? A gente podia deixar aquela escada daquele jeito, né? Olha o Vitor começando. Não. Que escada? Ó, aquele que tá lá do lado, aquela do lado lá. Fora. Tudo que ele vem aqui na obra aí. Souza, você sabe que você. Tudo que o Vitor falar que for por questão. Você não aceita. Tá do jeito que ele mora, desse jeito mesmo que tá. É. Vamos colocar só a luz aí, a água. Aqui vai ter um lavabo, não tem jeito também. Vai ter que quebrar, não sei como, né? Mas vamos ter que quebrar. Nossa, você mostrando a talvez tem que pegar uma lá, mais olha, mostrei, mas a câmera tava virada daquele jeito. Pra lá dentro tá igual. Olha a grossura. Além do concreto, ainda vai um tijolo embaixo. Um bloco. Um macho que eu queria fazer. E tem que quebrar. Tem que quebrar até onde? Até ali, ó. Falta 5 degraus. Falta mais 5 degraus. Ó. Meu Deus. 6, faltam 6 ainda. 6. Concreto maciço. Amor, vamos mudar o banheiro de lugar? Amor, vamos alugar um martelete maior aí. É. Mas é pelo trabalho. Não, mas dá pra fazer. Ah, mas se for pelo trabalho, vamos ficar aqui assim já. Não, vamos fazer. Se for pelo trabalho. Ô, Souza. Quer, Souza? Vamos fazer? Vamos fazer. É isso aí. Souza. Gente, não é o Souza Brasil. O primeiro churrasco é o do Souza, opa, certeza. Você pode escolher, viu, Souza? As carnes que você quiser. Pera, ela tá emocionada, vai chorar, gente. A mão assim, ó. Cara, abriram a laje ali. Tá tomando forma. Agora tá mesmo, hein? Caramba, olha lá. Opa! Opa! Nossa! Nossa, ô Gabi! Olha a claridade desse lugar! Gente, é realmente outro nível, né? Quem tá fugindo da câmera? Meu Deus do céu! A goteira! Não, mas aqui. Ali vai ter a janela ainda? Aqui, ó! Nossa, ô Gabi!
aqui, ficou demais, hein? Ela dançou, olha lá dançou. Olha que tá fina, olha o sozinho, vai bater. Não, Igor, você não tem noção. A tentativa ali era fechada, né? A gente que mandou abrir. Caramba, ficou bom, né? Você tem tantas bênçãos. É aquela hora que a pessoa gira. Caramba, mas ficou bom, hein? Pô, tá vindo até um feixe de luz com a poeira. Tá linda essa cena. É a bênção. É a bênção chegando. Pior que vai, meu, vai ficar muito claro aqui embaixo. A gente tava com medo, mas vai ficar muito claro. Ô, Brasil, sério. E a escada vai ser assim, entendeu? Porque aqui continua, viu? Só pra vocês entenderem. Ali é onde a pessoa vai subir, vai chegar ali. É uma coisa assim, né, Gabi? A gente não tá entendendo muito bem, mas diz que... Diz que... Vai ser surpresa. Pra vocês e para a gente. Ó, Gabi tá ligando pro meu irmão que... Ele vai até chorar, Brasil, quando ele vê isso aqui, ó. Bruno, a escada da parte olha de vocês. Escritório, e olha o buraco da escada. Caramba! Meu, tá muito claro. Você tá vendo como tá claro aqui? Tá tomando forma. Eu tô pausando. Pera, vou descer. Perdão. Aí, ó, tá vai atrapalhar. Sexta-feira à tarde pra atrapalhar. Nada, sexta-feira eles estão xingando a gente. Fala aí, ó. Sexta-feira os patrão aqui, ó. É. Eu avisei. Eu doido pra ir embora. Fechou ali já, ó. Fechou o banheiro e o closet, ó. Eu já filmei já, mas eu quero ver sua reação. Ai, fiquei sem ar. Ô, gente, ficou demais, ó. Quer passar aqui? Pode passar. Vou passar então, gente. Passa. Vou mudar. Eu vou mudar só uma vez só. Fica à vontade. Jorge tomando banho aqui. Pensa que alegria eu tomando banho, veio aquela caixa d'água forte e leve. Não, mostra lá. É meu sonho. Eu vejo forte e leve. Nada, a gente vai colocar umas árvores aqui ornamentais aqui assim, ó. Forte e leve. Oh. Nossa, mano, ficou legal, né? Aí o banheiro tá grande, né? Não, acho que tá do tamanho do nosso, não é? Grande. Oh, tá grande aquela. Olha, ficou desumilde ele, hein? Grande. Tá do tamanho do nosso, exatamente. Grande. Ó, aqui vai ficar a banheira, pia, ali vai ter o chuveiro. Não, ali é a privadinha, né? Aqui e ali não, é o chuveiro. Pra... Aqui, ó, vamos. A privada vai ser desse lado? É. E o chuveiro lá? Eu não sei, né? Melhor ó, do lado onde tem a privada ter as janelas? Mas você não falou que era exatamente o que tem que ser. Mas aí eu fico também pensando, né? No cheirinho, né? Ah, amor. Eu aguento seu cheirinho. Ah, vá! É mais um dia de perrengue. A gente veio aqui pra olhar a escada, porque lá em cima ficou um buraco que divide muito a sala da cozinha. A gente acaba perdendo um espaço importante. Não é nem pelo espaço em si, porque é 80 centímetros, né? A escada 85, mas é pela integração, que aí você não pode pôr um sofá maior e tudo. E a gente veio aqui e a gente definiu mudar tudo. Então a escada, vou mostrar pra vocês. A escada que antes era assim, ó, vou mostrar daqui de baixo, que era um L, ela ia sair daqui de baixo, subir, e aí quando batesse aqui, perto, próximo da viga, ela fazia um L, porque não dava pra chegar na altura da viga. Aí esse buraco aqui, que é entre sala e cozinha, daí ficou perdido, né? Porque o sofá, o nosso sofá vai ter que ser daqui assim, ó. Tem quanto? 2 metros? 2,50, 2,60. 2,50, não, que a gente não exista sofá desse tamanho, mas, né, já que tá fazendo, aí o que que a gente fez? Mudamos, aqui vai sair esse L e a gente tá vendo a possibilidade de fazer o L aqui embaixo,
ou, sei lá, fazer um leque. E a gente já até aprovou a parte de dos degraus ser um pouco maior do que o padrão, porque o padrão é 15 centímetros, né, Bruno? Mais alto, amor, tu me corrigiu, tá? É 15 mesmo. O padrão é 15 centímetros, e aí a gente não sabe se vai dar altura, porque ela tem que subir aquela viga pra lá. E aí é isso, mais um perrengue aí que a gente vai ver se resolve. Olá, São Paulo, 24 de março. Chegamos pra ver como é que tá a evolução da obra. Que espadona. Oi, olha lá, hein? Oh, o quarto de vocês nasceu, hein? Sim. Ó, já dá pra dormir já, eu acho. Caramba, a escada já tem um pedaço, hein? Puta merda, mano. Ô, velho. Não, sério, vem ver. Puta, já enrolei, já... Ah, Joyce. Mas a pequena tá feita, hein? Porra, eu acreditei. Tudo bem, mas já fizeram um pedaço aqui, ó. Ah, é. Então aqui vai ser o quarto. Sai o quarto de aula, né? Ah, a gente não falou do recuo. É. Não, mas ia ficar aqui mesmo? Ia ficar, a gente ia depois desse dia, né? É? Ficar assim mesmo. Ah, é verdade. Joyce, ó, é armário, ó. É o armário em volta tudo, vai parecer tipo o mercado. O armário é todo. Tem alguém lá, a gente volta pra dormir dentro. Só fala assim, se pegar, vai morrer. Nossa, mas o quarto de hóspede ficou pequeno agora. Meu, não. Vitor? Não ficou não. Ia ficar. Olha aí, olha isso daí, ó. É isso aqui, ó, até o final, ó. Nossa, gente, achei pequeno. Não. Tá maior que o... Gente, Vitor, olha aqui de novo. É uma cama de casal aqui e duas de solteiro, cabe? E aqui vai ficar guarda-roupa, vai guardar roupinha. Tem certeza que cabe duas de solteiro? Dá pra fazer até duas de casal. Sabe aquela menorzinha de casal, que é a de casal mesmo? É, dá. Bom que aqui a gente pode deixar os tanques pra Isabela, quando vir, já lavar uma roupinha, né? Você vai entrar reto aqui e vai entrar na casa aqui, ó. Bom, vamos explicar, galera. Mudou, aqui é assim, conforme vai fazendo, vai decidindo que vai mudar. Então a escada não vai mais ir pra lá. Aquela parte vão fechar de volta, porque a gente começou a achar que tava muito apertada a sala deles, né? Vai ser só isso daqui, ó. Exato, aí vai ser um outro tipo de escada que vai ser um L daqui de baixo. Sem explicar pra vocês? Não. E aí a entrada vai ser por aqui assim, ó. Só que como ali é fundo, porque isso daqui é um armário fundo, viu? Apesar de vocês não estarem, né? Abre aí, eu tenho medo, tá? Vi que eu vi um negócio aqui, agora eu tenho medo de abrir esse armário aí. Tá vendo? Então, esse armário sai e vira um pedação de escritório. Sim. É, mais ou menos, né? Vocês são curiosos, né? O que, que é que vocês estão pensando? Tudo curioso. Arroz japonês. Esse grão aqui tá caro, viu? E aqui tá pra vocês, ó. Aí, ó. Nossa, é louco, a produção tá como? Fome. Um arrozinho japonês, ó, por favor. Grão curto, tá? Quero mostrar a elegância aqui da Vitória, o Vitório e a Bebe filha. Bebe filha, inclusive, tá sem arroz. Tô jogando a pata delas. Mas é porque eu não quero espalhar muito, senão depois elas não conseguem achar, né? Elas têm muito medo. Por que, que vocês são assim traumatizadas? Nossa! Nossa, levantaram tudo. Ô, Gabi! Legal, hein? Ela tá batendo muito pior, né? Aqui vai pra prateleira. Até o teto do boneco. Certo. O lavabo tá muito grande. Ó, lavabo. Caramba, tá grande, gente. É que com acessibilidade. Com acessibilidade. Olha o quartão. Olha, essa porta ficou grande, cara. Entrando aqui no quarto. Nossa, tá grande tudo, né? Ficou. E a porta aqui, ó, achei que ia ficar pequena, não ficou nada. Pô, essa porta de vocês tem certeza que é fixa? Ô, Bruno, por que fixa, Bruno? Faz igual no banheiro, meu, porque não tem nada no meio do esquadrilho. É só a trava. Ah, porque a gente não tem... É tudo vidro, aí o esquadrilho fica só em... Ah, mas é que se fizeram uma correntinha de vento... Mas uma janela que vai ficar fixa, Bruno, no meio do quarto? Gigante desse tamanho? Hã? Dá pra vocês fazerem. O que vocês acham? Acho que eles têm que deixar a janela fixa aqui?
sem abrir, sem nada, fazer só um vidrão? Vai... Ou fazer uma janela que abre? Ele não vai responder assim, vocês não tem que achar nada, a casa é minha. Se não tivesse gravando, ele ia falar essa frase. Mas agora ele é. Agora ele é político, ó, como ele tá. Sim. Jóia, como ele tá mudado. Quero ver. Garoto, você guardou a toalha? Pega lá, Gabi. Sobe. Toma banho. Vai lá tomar banho, olha entrando no banheiro. Ó, a porta tá grande, hein? Boxão. Box, acho que box vai ser até aqui, mais ou menos, ó. Box. Tá em dívida, né? É, muito. Senta na privada aí, Bruno, pra mostrar pro Brasil. A privada vai ser aqui, vai ó. Lá, vai lá, não vai dar. Não dá pra sentar, imagina que vai ser bem... Gente, tá grande esse banheiro, hein? Enorme. A gente tem que ver o que vai fazer desse lado aqui, porque vai ter um... Esse lado aqui, acho que é o armário, sei lá. Dá coisa. Pra pôr. Colocar boneco. É. Tem que colocar os creme de cabelo da Gabi, né? Que é coisa, viu? Gente, é mexerica grande, viu? Ela tá amarelando já. Eu tô com a placa. Tem umas que tá amarelando, você viu? Tá quase. Vamos fazer o quê, Brasil? Um dia da mexerica. Eu tô batendo um bolo aqui pra nós. Calma, bolinho. E eu tô virando no sofá. Senta, gente. Fica à vontade. Deixa pra ver o café. Aí, olha eu chegando. Olha eu chegando na casa dos outros. Nossa, tá um cheirinho de bolo. Oh. Vocês estão fazendo bolo? É, pra nós. Um pedaço, Delícia, prova um pouquinho. Passa o dedo aí. Ô, Bruno, que você tá assistindo? Outro boneco, não acredito. Comprando mais um. Ó, aqui vai sair, ó. Licença, viu? Tá. Levantou ó, uma paredinha. Souza arrasou, hein? Eu falei, Souza, puxa a parede pra cá, sabe? Porque iam fazer aqui, mas eu pensei que aqui, como vai ter penteadeira, que vira armário, entendeu? Sim. Botar minhas maquiagens, meu skincare, né, Brasileiro? Que é pote de creme. Esse pedaço aqui. Meu, ela não pode vir na obra. Esse pedaço foi a mais, entendeu? Toda vez que ela vem na obra, ela quer mudar o pedaço. Esses 10 centímetros, Joyce. É 15, ó. Metade de uma régua. 15 centímetros e vai fazer diferença. Joyce, assim, a cama cabe. Você viu lá no, na imagem aqui. O Bruno Catrena. É, vocês dois são dois? É um sonho. Ó. Pensa aqui, ó. Vitão não tá num bom dia nossa, hoje. Pensa daqui, ó. Meu, eu acho que dá, Joyce. A largura da cama, é isso? Ô, Bruno, mas pensa aqui, ó. Pensa aqui, ó. Vai ser aqui, ó. Porta da sacada. Sim. A sacada eu vou usar muito menos do que aqui dentro. Então eu podia sim estar aqui, ó. Quem é que tá gritando na nossa rua? É reprise, viu? Mas eu fiz ela gravar a mulher tá na casa dela. A mulher falando na casa dela. Quem tá gritando na nossa rua? É, já ia descer lá pra ver se a gente consegue ser barraqueiro, né? Que é o casar essa? É, quero ver a hora que a gente mudar pra cá e começar. Aí eles que vão falar. Não que a gente grite, né? A gente? A gente não é disso, a gente fala baixo. Uhum. A gente é elegante. Eu quero protestar. Quero protestar. O que eu tô pedindo de alteração é muito singelo comparado a eles que, entendeu? Quebraram uma laje de uma escada e mudaram de ideia. Então, gente, não é singelo? Aqui, olha, até eu posso quebrar. Eu vou pro Souza aqui, eu mesmo venho. Ó, tirar esse pedaço aqui, ó. Ó, isso aqui não é nada, Brasil. Que, não, ó, não, que não é isso? Pleno esse 2024 que estamos vivendo, não é? Bruno, fala qual que é o seu sentimento. Nenhum. Na cara dele. Fala, amor, dá um depoimento pra quando a gente tiver a casa. De dever cumprido. Ai! Dever cumprido. Estamos chegando lá, estamos chegando lá. Ai, tá tomando forma. Na escadeta. Realidade do povo brasileiro. Ontem eu vim aqui pra alugar o martelete e
Não tinha score suficiente nem pra alugar, nem pra deixar o calção. Aí precisou do homem vir aqui pra passar no nome dele. Ai, como eu tenho ódio dessas situações. É um trauma de infância isso, não passar as compras. Pior que tentou eu e meu pai, não deu certo. Agora, diz que vai dar certo no nome do Bruno. Eu quero entender o porquê. O nome do Bruno vai e no meu não vai. Você achando? Mamãe, vou deixar que eu vou pegar pra você, tá? Tá bom? Eu pego pra você. Muito obrigado. Difícil essa vida. Que é Bruno? Era pra você ter logado ontem, né? Mas o nome não deu, né? O pai aqui tem a confiança do comércio brasileiro. Ah, como ele é, todo esnobado, todo esnobante, que conseguiu alugar um martelete. Grandes coisas. Não é só alugar, é alugar sem pagar calção. Credibilidade, me sigam, né?